lá então, Paró. Depois você vai ver no canal no YouTube. Usando no cubeiro. Tem que baixar, né? Será? Não lava. É, Poizinho gosta de lavar o próprio carro, pai. Vai abrir a capacete e vai estar o cano. Acho que já tá na hora de descer esse cano. Já. Vai cair de rodo no chão, né? Vamos jogar pode ser?
fábrica de preço.